Fala, nação havaiana, estamos aqui com o Marcão. E aí, Marcão, o que estás achando dessa exposição do Havaí? Olha, me surpreendeu positivamente. Eu vim, já, o pessoal já estava comentando, estava ansioso para vir, né? Pena que vai acabar domingo, né? Pensei que ia ficar mais tempo. Mas está relembrando várias histórias, cada camisa que eu passo, falando com a Rafaela aqui, explicando para ela de cada jogo, cada momento, cada título, cada vitória do Havaí, tá show essa exposição. Como é que fica a cabeça, as memórias, o que, que passa na tua cabeça vendo todas essas glórias aí do Havaí expostas aqui no Shopping Beira-Mar? Dá saudade, né? Pô, muita saudade. Eu que vivi de 86, 87, 88, a bola de 88 ali, né? Então, fico emocionado porque o meu pai me ensinou, meu pai que me trouxe. Meu pai chegou a me trazer no Adolfo Ponder, quando eu era mais pequenininho, né? Mas jovenzinho, já faz anos. Então, tu fica um pouco emocionado, assim, sentir o ambiente novamente. Tá no lugar onde era o estádio do Havaí, o Adolfo Ponder, e rever algumas coisas que você viveu junto com o Havaí, né? Isso aí, Marcão. Obrigado. Curte aí a exposição. Fala, nação havaiana, estamos aqui com o Claudinho, jogou no Havaí. Que ano, Claudinho? 70-72. E aí, essas fotos, quem é que tu lembra? O que que passa na tua cabeça ver essas fotos aí? Rapaz, é de arrepiar, viu? Eu vendo o seu Janga, vendo o Zenon, vendo o Toninho, o Souza, o Moacir, tudo do meu tempo. Tinha o Nelinho, que já faleceu. E eu fui jogar futebol, fiquei de 70 a 72, depois eu fui para Porto Alegre, eu fui para o Grêmio. Mas eu aprendi, é gratidão. Meu primeiro clube que eu torço é pro Havaí e depois pro Grêmio. Onde eu fui campeão gaúcho lá em 77, com meu amigo e padrinho de casamento, o Oberdan. E hoje eu sou, os caras têm muitos colegas da gente que perguntam, pô, mas como é que tu pode ser tão desportista assim? Eu falei, pô, eu fui atleta, cara. Hoje eu sou um cara aposentado que a bola me deu nos meus 15 anos, depois eu só trabalhei 20. E até hoje eu trabalho com escolinha de futebol. Então eu sou o primeiro Havaí, gratidão, sou do Ribeirão da Ilha, né? E depois o Grêmio. A crítica jamais a gente vai fazer aos atletas, à comissão, enfim. Porque é muito difícil estar lá dentro. Agora vem as lágrimas quando o Havaí perde. Até porque, quando eu comecei com 16 anos no Adolfo Conde, um dos primeiros princípios que já dizia que não pode, para jogar futebol, não pode ter medo de carrinho, de se machucar. E aí eu fui para frente, eu me criei como um centroavante que fazia gol, né? É cada um, meu pensamento, se eu jogasse 10 minutos, se eu não fizesse gol. Fez gol no Adolfo Conde? Hein? Fizesse gol no Adolfo Conde? Porque eu joguei muito na base, com que o treinador na época era o Gersino, até aqui do Morro do Mocotó. Aí depois eu fui pro profissional, joguei algumas partidas com o Nelinho, com essa turma, e fui para Porto Alegre. Então a minha história aqui hoje, por exemplo, é nota 6, 7, mas no Grêmio já é nota 9, 9,5, porque eu fui campeão gaúcho, com o mestre Tele Santana. Entendeu? Então, mas o meu, porque eu te falei, meu primeiro princípio é o Havaí. Agora tem uma coisa, tem hora assim que dá um, não é crítica nada, pelo contrário, dá vontade de entrar lá dentro de campo e ajudar aquela moçada que está lá. Eu me arrepio vendo um 9. Hoje os caras são atacante, eu sou 9, de área, de bico a bico, para fazer gol. Os caras hoje, eu não sei, o número 9 joga aí 90 minutos. Aí dá duas, três assistências, diz que tá bom. O 9 não tem que fazer gol? Me responde. Tem que fazer gol. E eu queria saber de ti, qual que é o sentimento, o que que passa na tua cabeça vendo essa exposição, vendo todas essas fotos, essas camisas do Havaí?
Meu Deus, primeiro eu já vejo vocês aí fazendo essa reportagem maravilhosa. É de arrepiar, cara. Eu comecei lá para ver o tipo de camisa que era do meu tempo e achei. Tu vê que eu estou aqui na turma de 73, estou aqui suando um pouco, nervoso, havaiano, né? Como é que eu vou te dizer assim, ó, palavra bem bacana assim para essa moçada hoje que está vestindo esse manto sagrado aí do Havaí? Escuta o hino. Meu Deus do céu, é de arrepiar. Porque tu escutando o hino, é de coração, viu? Tu escutando o hino, dá vontade de jogar, cara. Dá vontade de jogar. Olha, eu corri esses clubes, eu joguei rapidinho a minha carreira, assim, eu fui pro Grêmio. Depois eu joguei no Caxias, até com um treinador hoje, que é do Atlético Mineiro, que é o Felipe, o Luiz Felipe Scolari, sabe? Tem uma carreira legal. Devia ter um empresário na minha época. Eu, como novo, fazia gol, de 5 partidas eu fazia 3. Fazia 3 gols, então, e o centroavante vive de gol. Então eu digo para essa moçada do Havaí, veste essa camisa porque a torcida está dando um banho. E vocês vestem, essa moçada que está jogando hoje no Havaí, eles podem jogar, correr, entendeu? Tá mal no jogo, mas batalha, vai à luta e começa a ganhar, que o mané abraça, pode botar fé. Isso aí, obrigado Claudinho, valeu. Fala nação havaiana, estamos aqui com o arquiteto da maquete. E aí, Beto? Eu só fui, eu dei alguma consultoriazinha pro seu Oraldo Ventura, um grande amigo hoje. Já fui genro dele, tive a honra de ser genro dele. E não qualquer um que ainda goza da amizade de um ex-sogro, né? Eu gozo, graças a Deus. E o Oraldo já levou alguns meses construindo essa maquete. O Oraldo é um artista autodidata que se descobriu artista plástico depois de completar quase 80 anos. E aí ele tinha lá na memória dele praticamente todo esse estádio Adolfo Conde. Daí, como eu também, memória de infância, né? Eu frequentei esse estádio de 73 até 83, quando ele fechou as portas. Então, devo ter vindo mais de 100 partidas aqui, então eu lembrava perfeitamente de detalhes, né? Aí eu ajudei ele em alguns detalhes que ele tinha esquecido. E agora que tu falou em memória, qual que é a tua memória mais marcante do Adolfo Conde? Ah, foram tantas, mas a minha memória mais marcante foi um empate em 3-3 contra o Joaçaba. Por quê? Eu devia ter uns 10 anos de idade, morava na Agronômica, e eu estava no estádio, eu, meu pai e meu irmão. Um dia de chuva, um domingo chuvoso, a gente sentado aqui nesse lado aqui dessa arquibancada coberta, que era coberta, mas tinha vários buracos, né? Várias goteiras. E aí, primeiro tempo termina, placar, Havaí 0, Joaçaba 3. Meu pai vira pro meu irmão, vamos embora. Meu irmão tinha 13 anos, eu 10. Disse, não, eu vou ficar, não vamos embora. Eu vou ficar, o Havaí vai empatar o jogo. Pois não é que o Havaí tinha um ponta direita chamado Baianinho. E o Baianinho lá pela ponta direita, lá daquele lado, lá das sociais ou daqui, ele fez 3 gols. E o Havaí empatou de 3-3. Pensa num empate com sabor de vitória, porque eu vi. Porque além de. Venceu seu pai, né? Venci o pai. Então. Eu cheguei em casa com um ar de triunfo, né? É, coisa linda. E o que tu tá achando aqui da exposição do Havaí, do Centenário? Cara, eu cheguei agora e tô controlando a emoção, né? É muita emoção. Isso aí, Beto, tamo junto. Nós estamos, né, pisando o solo que onde ficava esse estádio, né? Eu acho que o Havaí deveria gestionar junto aqui a empresa, que desde que foi construído deveria ter algum pequeno memorial, que fosse uma placa, alguma coisa registrando isso, né? Que aqui era o estádio Adolfo Conde, o estádio onde construiu a história do futebol catarinense, né? Não só do Havaí, né? Então acho que depois dessa exposição deveríamos pressionar que isso pudesse se tornar realidade, né? Para
ficar eternizado aqui. Isso aí, gostei da ideia. Pelo menos um totem, alguma coisa isso, mostrando, um totem, né? Exato. É. Isso aí então, Beto. Tá. Boa exposição aí pra ti, cara. Valeu. Até amanhã. Tamo junto lá na Ressacada. É isso aí. Valeu. Valeu, querido. Fala, nação havaiana, estamos aqui com o Tutu. E aí, cara, o que vem na tua cabeça ver essa exposição do Havaí, todas essas camisas, títulos e glórias expostas aqui? Cara, do jeito que o time tá, a gente tem que relembrar o passado, né? Mas tem realmente algumas partes aqui da exposição que me tocaram bastante. Por exemplo, o terceiro gol do Caio contra o Santos, foi um dos meus primeiros jogos na Ressacada. Eu, por ser muito novo, não peguei essa época, mas meu pai, que frequentou bastante a época do Adolfo Konder, já aproveitando para tirar sarro do rival, que eu acabei de ver a taça ali que a gente tem, que a gente foi campeão nacional, né? Até por isso que a gente tem a estrela na nossa camisa, no nosso escudo. E, cara, relembrar o passado é muito legal. Desde as camisas até a maquete do estádio, estar no local que era o estádio do Havaí, e emociona muito, principalmente para quem é fanático, que nem eu. Cara, e qual que tu acha que é a importância de ter uma exposição como essa, assim? Como eu, como tu, não sou tão velho, não cheguei a conhecer o Adolfo Konder, por exemplo, vi um pouco mais que tu, mas qual que tu acha que é a importância da gente relembrar essa história do Havaí e até para as pessoas mais novas também poderem conhecer toda essa história gloriosa do Havaí Futebol Clube? Eu acho que só ajuda o Havaí a crescer, até porque alguém, mesmo que não seja havaiano, pode estar passeando pelo shopping e ficar curioso, vim aqui ver. Eu vi muitas pessoas se associando ali, porque tem uma bancada ali só para as pessoas virarem sócios, né? E as pessoas mais novas, realmente, eu ainda tenho livros, li bastante sobre o Havaí, conheço. Agora tem muita criança aqui, tem um ambiente ali de chute a gol, que as crianças ficam brincando, conseguem realmente dar uma passada, né, pela história do Havaí e aprender muita coisa. Um clube que é gigante, realmente tem muita história para contar, tem muita camisa, taça, muito título, e não tem como. Eu acho que realmente ter uma exposição, especialmente no lugar onde era o nosso estádio, né, é muito importante para o clube e para os torcedores.